A verdade é essa, nu e crua. A gente tem que agir, a gente tem que ser igreja, a gente tem que ser profeta, a gente tem que abrir a boca, a gente tem que, na hora certa, no momento certo, com o nosso voto, não se vender e dizer: chega. É o nosso voto que vai decidir, não é? Porque. Eu não sei se vocês notam, mas eu passei de uma cidade que era assim. Oito anos era um partido, oito anos era outro. Oito anos um partido, oito anos era outro. E a cidade da mesma, sem emprego, sem desenvolvimento, sem nada. Ninguém trazia nada para a cidade, uma fábrica para os jovens, uma. Nada, nada. Não tinha ação social nenhuma... Porque oito anos mamava... E a sua corriola... E oito anos outro mamava... Com a sua corriola... É? é aquela questão... da pão e circo ao povo... E pronto... Hoje em dia... O empregozinho... Não é? Uma coisinha... As pessoas se vendem... Se vendem... Quando chega um político na sua casa... Tentando lhe comprar, denuncie ele. Denuncie, seja profeta. Porque o político é para servir a comunidade, o povo. E a pessoa que se vende também deve ser denunciada. Aí sim, a gente ajeitava o Brasil. Mas não. As pessoas se apaixonam pela pessoa, não é? E acabou-se. Aí fica 20 anos no poder, não sei quantos anos, passa de pai para filho. Depois, quando te marma, ninguém, bota até o cachorro e o por volta. Então, é importante a gente ser cristão, coerente.